amor. To me, you are so beautiful. To me, can't you see? Como é seu nome? Tony Gordon. Você é de onde, cara? Eu sou de São Paulo. A tranquilidade que você passou, a calma, o quão você estava feliz e curtindo esse momento, foi sensacional. É isso. Muito obrigado por isso. Muito obrigado. Eu acho que você entrou aqui, tipo assim, se não virar cadeira, tá tudo certo também, porque eu vim fazer o que eu gosto, exatamente, que eu sei fazer. E a gente está em busca do desconhecido. Quantos anos você tem, Tony? 53. Olha que beleza. 53. É esse o desconhecido, em busca dos nossos medos, do que é desconhecido. Na hora que você falou sua idade com tanta sinceridade, e também não teria por que não ser assim, né? Tem determinadas coisas que realmente só vêm com a experiência. Em 2 minutos, você transmitiu tanto acerca de uma vida inteira que é evidente que você tem passado em busca disso que provavelmente você está encontrando aqui. Você tem essa coisa da rouquidão, a coisa roufenha, uma tradição da música negra americana, sim, que vem desde Louis Armstrong, sim, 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 que é incomum e, ao mesmo tempo, a inteligência com que você, conhecendo sua voz e tanto suas possibilidades quanto suas limitações, o uso que você fez da sua voz, o afastar do microfone, a dinâmica. Cara, foi deslumbrante a sua apresentação. Muito obrigado. Eu me sinto muito privilegiada, assim, sabe, de estar aqui observando isso, porque foi muito bonito ver a construção que você deu para a música, o balé que aconteceu aqui em cima, a forma como você entregava cada nota, a forma como cada coisa era muito proposital. Você podia ter feito muito mais coisas e você foi preciso. E eu acho planejamento, que... Exato. Eu acho que se fosse diferente, talvez não fosse tão avassalador como foi. Obrigado. Parabéns por toda essa experiência e por todo esse controle. Isso foi lindo de assistir. Lindo. É muito emocionante estar aqui com vocês. Muito obrigado. Emocionante a gente poder ter a oportunidade de ouvir você outras vezes cantando no programa. Sim. Olha, vai ser muito legal a gente ter você nessa temporada. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu só quero falar uma coisa pra você. Eu não sei se você vai vir pro meu time. Mas eu tô torcendo pra você ganhar o programa, que eu já fiz sensacional, de verdade. É isso aí. Independente do time, pelo propósito desse programa, que a música é o que interessa. Bora fazer a escolha, compadre.
Existe um grande sinal. É o busca do que é novo. E por uma semelhança, eu vou com você, Isa. It's so nice to have you back where you belong. Meu Deus, Tony. You look and swell, darling. I can't tell. Que honra, que timbre maravilhoso, que voz linda. Eu espero aprender muito, muito, muito com você. Vai ser incrível isso pra mim. Bem-vindo ao The Voice.